Dendrobium thyrciflorum é uma orquídea epífita originária das florestas montanhosas do Sudeste Asiático. Ela se destaca pela floração exuberante, com cachos pendentes de flores brancas com centro amarelo. É uma planta de fácil cultivo, cresce em locais bem iluminados, mas sem o sol direto, e floresce na primavera, mas pode florescer em outras épocas, dependendo das condições de cultivo, como a luminosidade.